Olá pessoal, e olha eu aqui de novo. Nos vídeos anteriores aí eu falei sobre site poderoso, eu falei sobre palavra-chave, eu falei sobre planejamento, eu falei sobre persona, eu falei sobre segmentação e hoje eu quero falar o quê? Sobre tráfego no teu site. Qual a diferença de eu ter um site e eu ter o tráfego no meu site? O que é isso, Marta? São pessoas entrando dentro do meu site. Então, a premissa para as pessoas entrarem no teu site é: eu tenho que ter um site poderoso, já disse isso. Eu tenho que ter um site onde exista palavras-chave, conteúdo para as pessoas se encontrarem na internet. Eu tenho que ter um site, pelo menos, que seja numa plataforma WordPress. Esse site ele seja responsivo, lembrando que ele tem que estar ali se adequando aos tablets. Esse site ele tem que estar também integrado às redes sociais. Por isso da importância do WordPress, porque o WordPress é maravilhoso, ele integra tudo, gente. Por isso que eu sempre sou a favor do WordPress. WordPress na veia. O pessoal aqui é tudo especialista em WordPress, porque o WordPress ele dá essa facilidade. Ele dá essa facilidade para o usuário, dá essa facilidade para quem desenvolve. É muito bacana. Então eu preciso atrair gente para dentro do meu site. Eu preciso. Então, você sabe hoje lá quantas pessoas estão no teu site? Você tem lá o Google Analytics instalado no teu site? Você já verificou isso? Da onde vem essas pessoas? Quais são? Qual é o sexo dessa pessoa? Qual a idade que ela tem? De qual região ela está vindo? Quais os conteúdos que ela está acessando mais dentro do teu site? Você tem ideia disso? Não tem? Então você precisa se ligar, porque é muito importante, é muito poderoso você ter um site que vai atrair esse pessoal dentro dele. Essas pessoas, quantas pessoas tem diariamente aí dentro do teu site? Quantas pessoas tem aí mensalmente dentro do teu site? Quando a gente faz um trabalho aqui com nossos clientes, a primeira meta que nós colocamos aqui é: precisamos atrair público para dentro do teu site. O site hoje tem quantas pessoas? Ah, tem 100 pessoas dentro do meu site. Vamos analisar o site, ver como que ele é? Vamos dobrar isso, vamos triplicar isso? E aí a gente começa com a meta. Então você tem que ter meta de pessoas dentro do teu site. E aí, como que eu descubro se essa pessoa ela é a pessoa correta para o meu site? Gente, fazendo o conteúdo correto, fazendo a maneira correta. As pessoas falam assim: ah, Marta, mas esse negócio de conteúdo morreu. Não, não morreu. O conteúdo continua muito vivo. E olha, fazem 15 anos que a DPG trabalha com o mercado contábil. A gente tem aí mais de 1.200 clientes. Hoje, projeto de marketing, nós temos aí em torno de 81 clientes. Pensa que nós conhecemos muito bem esse mercado, conhecemos sim. Eu estou dentro de contabilidade praticamente dia sim, dia não. Conheço muito contadores e adivinha? Pouquíssimas pessoas estão lá no topo do Google. Pouquíssimas pessoas entenderam a jornada do consumidor. Pouquíssimas pessoas acreditam que a internet é o futuro. Gente, tá aí. Nós não sobrevivemos mais sem a internet. Pensa o teu futuro cliente, pensa o teu cliente, como que ele está se comportando. Como que você pode usar a tecnologia no seu favor? Como que você pode atrair o seu cliente para dentro do teu site? Como você pode trazer um cliente futuro para dentro do teu site? Nisso tudo está lá atrás um planejamento, nas palavras-chave, nas dores de persona, nas dores da segmentação. Você tem que pensar nisso seriamente. Não deixe isso passar, porque você precisa ter pessoas dentro do teu site. Sabe, se você se preocupa com a sua sede física, DPG ano passado deu uma virada, porque a gente nunca estava ligando para nossa a gente não ligava para nossa sede física. A gente virou isso porque é importante. Então é muito importante também a sede digital, porque hoje as pessoas estão mais virtualmente do que presencialmente. Então vocês têm que pensar em tráfego sim para dentro do teu site. Pensar em trazer as pessoas. Não basta ter um site. Ter um site por ter. Esses dias eu fui numa cliente que ela falou assim: olha, Marta, eu fiz aqui um site e tal. E eu comecei a olhar o painel, tinha 5 pessoas que entravam por mês. Eu comecei a dar uma melhorada no painel, nas palavras-chave e tal. Eu já consegui 35 pessoas por dia. Olha que bacana. E aí, como que eu faço essas pessoas converterem? Como eu faço essas pessoas me darem dados e eu começar a me relacionar com elas? Lembra? O marketing eu atraio, depois eu converto, depois eu relaciono para depois vender. Não adianta que não é venda de impacto, tem todo um processo aí, pessoal. Ok? Entendeu como você traz esse tráfego pro teu site contábil? É isso, gente. Pense muito nisso, ok? Gostou desse vídeo? Curte, compartilha. Não gostou? Manda lá pros inimigos, tá bom? Tchau, tchau!